segunda-feira. Bem, eu estou a ir para uma segunda. É uma segunda entrevista da mesma empresa que eu fui tipo primeira. Uma vez amanhã tenho outra para ter hoje de manhã. Mas ligaram-me a perguntar se podia amanhã, porque hoje à tarde ficava muito complicado. E pronto, aqui vou eu. Este é o meu outfit. Amar estas sweats. Estas camisolas. Pronto, aqui vou eu. Este é o meu outfit assim. Eu trouxe chapéu por causa de chover. Eu não sei bem se vai chover ou se não, mas como está nuvens e tenho medo, depois tipo de apanhar uma grande carga de chuva, trouxe chapéu pelo sim, pelo não. E pronto, gente, é isto. Vou agora para lá e depois já volto aqui a contactar. Bem, manas, acabei de sair da reunião, são por volta das 4, qualquer coisa, demorou mais de uma hora e estou super satisfeita, estão super satisfeitos comigo e isso é mesmo muito, muito importante para mim, porque isso é tipo o primeiro trabalho, estão a ver? Eu, tipo, eu não sei tipo nada, ok? Então tipo, eu sempre tive muito medo o facto de eu não ter nenhuma experiência, nenhum, tipo, nem part-time, nem nada, isso sempre deu medo, tipo, e as minhas outras colegas têm mais experiência que eu, então tipo, eu vou ser aquela que não vai ter nada, sei lá, existe esse medo, ok? Mas pronto, agora acho que vou tipo para o Colombo, ok? Esta blusa acabou por sujar, tipo, eu não percebo, está aqui, isto quase que não se nota, mas eu quando chegar a casa depois vou limpar, tipo lavo à mão, que é assim mesmo que se faz, ok? E pronto, é isto, vou para o Colombo e já voltamos aqui a falar. Bem, pode já chegar a casa. Aí, não comprei nada, nem vi nada para comprar, mas pronto. Correu bem a entrevista, já tinha dito, mas ressalvo mais uma vez aqui, amanhã vou outra. Mas em princípio vou ficar nesta, onde já fiz a minha segunda entrevista, só falta mais uma reunião com o diretor. E é isto, mas eu sinto que sou a primeira boa, não sei porquê. Whatever. Vou agora mesmo para casa. É isto. Um beijinho e falamos amanhã. Mas eu não sei se referi ontem, mas eu, no princípio, vou ficar naquela de ontem, que é tipo a primeira que eu fui, a primeira entrevista, então tipo, eu acho que é super produtivo. Estão a ver? E pronto, eu não sei onde é que está o meu batom, eu estou a pôr este, que é aquele da North. Não é o American, acho que é o American Woman, não sei. Pronto, assim. Vou com botas e com o meu chapéu, porque está a chover. Quando eu acordei, por volta, tipo, eu dei também, porque eu levantei-me às 9h15, estão a ver? Que agora tipo são 10h15 e eu não pus base nem nada, foi só corretor, não aconteceu. Mas tipo, quando eu acordei por volta das 8 da manhã, estava a chover torrencialmente e agora está tipo só. Eu vou trazer o chapéu lá mesmo, eu não estou a ver aqui nuvens, mas não sei se tipo, para a zona de Lisboa que eu vou vai estar com nuvens ou não, então é melhor levar. E pronto, é isto. Vou apanhar o autocarro, acho que é greve no metro, portanto tenho que ver qual é o autocarro que eu posso apanhar. Sem que tipo apanhar propriamente a greve do metro. E pronto, é isto. Pus estes brinquinhos, hoje é day after. Não fiz o cabelo porque vou testar um produto. Então esse produto vai sair com o vídeo. Já comecei a continuar a editar o vídeo que vai sair amanhã.
tenho mesmo que tipo fazer, tenho que voltar a ser eu própria, eu mesma, estão a ver? Mas pronto, é isto. Quando houver mais novidades, eu depois venho aqui voltar a contactar. Bem, manas, acabei de sair e gostei, mas tem uma questão muito particular que me vai afetar a mim e a minha ansiedade. Então optei por ir para a outra. Vou mandar mensagem à responsável, ok? Parece que o WhatsApp já está a funcionar. Mas bem, vou optar pela outra, ok? E estou agora para casa. Não sei se vou sair. Bem, tenho que ir até ao Vita também, verdade. Mas pronto, é isto, manas. Fiquem aí. Continuar a assistir. Bem, manas, já não sei. Minhas pessoas são tipo as coisas, são tudo tipo entrar em pânico. Eu vou agora à farmácia e pus tipo gel, mas isto está super grande e eu não gosto nada. E é porque eu vou testar um produto que não vai deixar de me dizer aqui, portanto é isto, à farmácia. E vou agora ligar para a outra responsável da empresa. Para ir então fazer a última entrevista e ver se sou realmente apurada, que tipo, é literalmente muito... Eu vou ser apurada, estão a ver? Mas pronto, a ver, vamos, vai ser ainda esta semana. E aí, manas? Oi, manas. Bem, hoje é quarta-feira, vou para a última reunião da primeira empresa. E em princípio vou ficar contratada, mas não quero aguardar, não quero nada. Estou na minha maior vibe. Ok, estou a ser usar este batom que eu tenho utilizado. Meio que muito simples. As únicas regras que eles me impuseram foi tipo não usar calças de ganga, de todo se usar, tipo serem pretas. Mas sem rasgões, e é por isso que eu não consigo levar, porque as calças pretas que eu tenho têm um lado de rasgão. Não é muito grande, mas não querem. E não usar ténis, portanto, eu tenho que ir ver tipo de sapatos, estão a ver? Tipo aqueles mocassins, desse tipo. E depois, mais para a frente, avanço para os saltos. Ok, mas pronto, é assim, estou a usar os brincos. Hoje vou levar um coque, ok? Já é a terceira reunião que eu vou lá e tipo, super adoraram a minha vibe. E sempre que eu vou, levo um penteado diferente. Mas as argolas têm sido as mesmas, por acaso. Hoje vou levar anéis, assim. Vou ver estes aqui nesta mão. E estes assim nesta mão, que esta unha partiu-se. Esta também está a partir, mas enfim. É isto, eu vou-vos mostrar o meu outfit. Ainda não tenho o meu blazer, que é o blazer de pele. Eu hoje vou todo tipo preto, ok? Mas vou-vos então mostrar o meu look. E aqui estamos. Eu era para tipo lavar o cabelo, mas como tenho que utilizar aquele produto novo que eu já utilizei, que é lavar a vida, estão a ver? Então não quis fazer lavagem, faço amanhã e gravo amanhã vídeo. Mas estou suja aqui de make. Ah, não. Bem, a minha pele está super, super boa para quem não faz um com esta pele. Ok, eu vou levar a gola preta. Vou levar estas calças que, tipo, cinto, não tem tipo como pôr cinto, então é tipo pôr assim porque as calças estão sempre a cair, são estas as pretas que eu tenho, eu não gosto delas. Estão a ver? E vou levar as botas, elas são curtas, eu comprei-as na Shein, mas eu vou tipo depois ir andar à procura de calças, tipo aquelas calças mesmo tipo de escritório, estão a ver? Portanto, vocês também vão andar comigo, ok? E vou comprar sapatos. Óbvio, mas tipo procurar as botas tão boas. Eu tenho outras botas, aquelas tipo camel, que só podem ser utilizadas sem estar a chover, portanto podem ser utilizadas. Ok, e pronto, vou levar o blazer, o perfume e vamos seguir para a última reunião para sermos, esperemos nós, empregues, né? Acho que isto vai ser super bom para mim, uma super boa oportunidade, vou poder ter o horário que eu própria vou poder escolher, não agora tipo no início, mas mais para a frente, vou poder continuar aqui com o canal, vamos provavelmente ter vlogmas, realmas, tudo e mais alguma coisa, todos os conteúdos, ok? Vou poder continuar a estar com as minhas amigas, ir à noite se quiser, jantar com elas, portanto, está mais que ótimo, ok? E pronto. É isto, meninas. Eu vou vestir o meu blazer e vou-me pôr na alheta para andar. Não sei que horas são. Ah, entretanto, eu ontem fui à farmácia. Sempre cheguei a ir à farmácia, fui comprar o medicamento Elexilor. Já vos tinha mostrado. É este medicamento.
este medicamento assim. Eu estou pondo tipo literalmente quase todas as unhas, porque não sei quais é que são as unhas atualmente que eu tenho fungos ou não. Portanto, ponho em todas e nada me chateia. Mas pronto. Ah, eu queria já falar de uma situação do tipo. Eu vou falar disto também no meu Instagram, mas fica já aqui a falar, porque o meu Instagram vai ser aquele tipo de imprensa, estão a ver. Mas pronto. Literalmente, eu pus uma fotografia ontem. E eu pus a legenda, aliás, vou abrir, que eu não gosto deste tipo de coisa. Eu detesto, eu gosto de ser original e fiel a mim mesma, acho que também. E fiel a mim mesma, eu não gosto que me copiem. Então, eu ontem publiquei 3 fotos num post. Esta assim. Estão a ver? Esta. E esta. E na legenda eu coloquei chique. Desculpa. She can beat me, but she can beat my outfit. Com depois um emoji de fogo. Não sei se vocês conseguem ver. Parece que sim. E literalmente, uma seguidora que, entretanto, tinha-me deixado seguir, depois eu segui, e nós tipo, tínhamos uma espécie de amizade, não estou bem a perceber. Literalmente, passado 3 horas depois, ela foi pôr uma frase zeca, estão a ver, e foi depois, tipo, eu só vi essa parte, eu estou pus like. Mas depois abri para ver o que é que dizia mais, porque vi que tinha mais descrição, e ela aí foi pôr exatamente She can beat me, but she can beat my outfit. E, tipo, literalmente a mesma quote que a minha, e eu fiquei do tipo, what the fuck, bitches, just go treat yourself, because that's really wrong. Tipo, é bem errado, tipo, eu dei-me ao trabalho de andar a pesquisar as citações e tudo mais. Aliás, isso nem sequer é uma citação, isso tinha vindo da minha cabeça, e ainda está o pior. Provavelmente existem, mas eu não fui pesquisar, eu fiz por mim mesma. Porque não estava de todo numa imagenzinha de Pinterest, que tipo, faço risquinhos e tudo mais. Tinha sido eu escrever aquela frase. E tipo, eu achei isso bué de errado. E acho que é depreciativo. E é falta de respeito. É que tipo, não foi. Like she said. Like. Menção à pessoa. She said. Aí depois tipo, podiam dizer. Tipo, não é totalmente fazerem igual. Tipo, copiarem. Isso é extremamente triste. Extremamente depreciativo. E eu desechei essa atitude. Logo tirei like. Porque não gostei e acho que é uma extrema falta de respeito. Eu vou falar disto também no meu Instagram e espero que ela veja e tenha vergonha na cara, porque é mesmo vergonhoso. Eu não copio ninguém, aliás. Eu já falei isto com várias amigas minhas, várias pessoas, até mesmo nas entrevistas de trabalho, para verem que eu sou original, que sou fiel a mim mesma, que sou leal. É do tipo, toda a gente andou no TikTok e eu sou leal, eu não gosto de ser uma cópia, então eu gosto de ser original. O que é que aconteceu? Eu só estou agora no TikTok porque ninguém está lá, ou seja, então, e o que eu estou a fazer? Ninguém está a fazer conteúdos de cabelo cacheado, fazem isso muito pouco disso em Portugal. Eu não gosto de ser mais uma cópia, eu gosto de fazer as coisas por mim mesmo, eu gosto de ter as minhas próprias ideias e não gosto de me copiar, literalmente, isto foi copy-paste do que eu fiz, então não, é muito feio e muito mau, portanto, se tiverem a ideia desse lado e quiserem copiar, ao menos digam, olha, vou tirar a tua ideia disto, ou vou inspirar-me em ti. Eu inspiro-me em imensas fotos de imensas pessoas, tipo, what the fuck? É tipo, é só falta de respeito, tipo, vocês não estão a valorizar o trabalho da pessoa, neste caso o meu trabalho, que eu dei-me claramente ao trabalho, não é? Tipo, não é chegar a pôs uma fotografia, estás a escrever a citação no Instagram e tipo, feita logo à cabeça, não. É preciso um trabalho por trás e achei isso extremamente falta de respeito e não gostei de todo. Mas pronto, é isto, manas. Vou-me acabar de arranjar, pôr perfume, vestir o blazer, pegar na minha mala, porque tenho aqui o caderno, tenho aqui a minha agenda, caneta. E é isto. Eu não vou levar a câmera comigo, mas vou gravar depois com o iPhone, porque depois eu disse a unir ao Colombo para começar a ver da roupa também. Eu acho que tipo, com estas tipo, estou mais ou menos chafa. Eu tenho que ir comprar umas calças brancas, tipo, eu vou perguntar se brancas de jean, tipo ganga branca pode ser, porque eu tinha umas que era da Shein, que eu levei para o Color Run, e elas estragaram, tipo, elas ficaram todas manchadas, eu não gostava delas porque elas fincavam-me imenso, então por isso é que eu não fiquei com elas, mas visto que agora posso comprar tipo aí da Stradivarius, ou de outra marca assim, dessas marcas, estão a ver, vou ver, ok. E pronto, é isto. Um beijinho e fiquem aí a acompanhar este dia.
Mas era só para vir aqui falar que a reunião começou na água. Correu muito bem. Eu estive a falar com o diretor da loja e sou oficialmente contratada. E não é tipo que eu vá começar já, eu ainda vou ter que fazer formação, mas a formação é só em novembro, mas até lá, para a semana, vou ter com a pessoa que vai ficar responsável por mim, por me ajudar e tudo mais. Mas já, queria partilhar isso imenso com vocês, mesmo muito, muito feliz. E pronto, agora vou para o Como, para notícia a algumas amigas. E é isto, manos. Fiquem daí a continuar a seguir aqui ao vídeo. Sexta-feira e vou gravar agora o vídeo para sair da próxima semana. Porquê? Porque é o produto de cabelo que eu quero experimentar. Que já tinha experimentado aqui, mas nunca fiz vídeo, nunca falei tipo aprofundado. Ok? Então vou gravar, porque depois logo à tarde tenho tipo uma espécie de sessão fotográfica. Aquilo é uma agência, portanto eu vou lá. Ok? E pronto, vou-vos lá comigo, estou a gravar Reels para este dia. Vão ver? E é isto, semanas. Fica Reels and TikTok, by the way. Mas pronto, é isto. Fiquem aí a acompanhar tudo e não se esqueçam de subscrever no canal e seguir-me pelo Instagram. Bem, mano, já gravei o vídeo, estou muito clara, não estou a perceber. Mas pronto, já gravei o vídeo. Estou a usar o produto para o cabelo. Acho que os caracóis estão super bem definidos. Eu super gostei, ok? Isto é maluco. Literalmente é o mesmo de sempre. Vou levar o blazer efeito de pele, eu vou levar ali o macacão, vou levar ténis também na mala, porque vou fazer uma sessão, eu não percebo bem o que é que aquilo é, estão a ver? Tipo, era só para, a primeira era só para dar a conhecer, agora já vou fazer uma sessão ao mesmo tempo, whatever, eu tipo, vou tentar apertar o máximo que eu puder aqui para o vlog, porque eu vou estar a gravar Reels, ok, já gravei vídeo, vou despachar, vou levar uma mola, acho que esta maquinista não está bastante simples, tipo aquele espelho, né? O meu contorno tipo quase nunca se vê. Mas pronto, enfim, vou-me calçar, fazer a cama, aqui isto atrás toda, minha velinha ali, ali, tipo, está a gastar, esta vela tipo foi-me dada, ah, foi isto que é na outra, já gastei, mas pronto, ali ainda tem aqui, depois tem umas bolinhas, estão a ver, e no fundo também, mas enfim, estou-me a despachar, tenho que ir, aqui ali é alfama, e é isto, manas, um beijinho e até já. Mas pronto, enfim, eu gostei bastante, mas não dá para tipo, ficar agora, ok? Então, tipo, gostaram super de mim. O meu perfil é aquilo que eles queriam, o que literalmente quem me vai pagar quer. Então, isto é tipo, mais, não é bem uma agência de modelos, mas tipo, fazemos trabalhos aqui e depois tipo, ficamos numa aplicação, é com o casting, estão a ver? E depois, tipo, as pessoas que nos querem contratar para tipo, modelos tipo, de vários trabalhos, contratam-nos, estão a ver? Mas pronto, eu não fiquei agora, ficou combinado tipo, início do próximo ano para tentar, ok? Porque tem que se pagar uma parte, eu não estou para pagar essa parte agora, porque eu ia me prejudicar imenso. Mas pronto, é isto, vou então agora para o Colombo, são tipo literalmente já passou das 5, até ser 5 e 5, e pronto, é isto. Venham-nos aí acompanhar. Gente, chocada do tipo, já está a árvore de Natal montada no continente. Continente nada. No Colombo. Do tipo, bem chocada. What the fuck? Ali uma casinha, nada ainda dos mercados, Natal.
comentar sempre aqui. Ai, estou chocada. Chocadíssima. Bem, gente, antes eu estou em casa de ligar a luz de cima. Vocês me verem assim. Assim. Cá está. Pronto, eu cheguei literalmente agora. Já são, já passa das 7h30. Não sei se isto vai ficar a tempo. Mas são 7h33. Porque é que isto nunca fica a tempo? Pronto, vocês viram por pouco tempo. Mas pronto, foi no correria de chegar agora a casa e tudo mais. Tratar de assuntos interessantes. O meu quadro aqui grande caiu. O quadro agora está aqui. Mas era ali em cima, estão a ver. Esta parte aqui, ela. Ai, desculpem, a fita agora está à frente. Esta parte aqui, tipo, literalmente ela está a sair. E por isso é que não dá. Então eu tenho que tratar este assunto para a senhora. Aliás, eu também queria mudar de foto, porque ela está colada, né? Este quadro não vem muito bom estado. Lá no IKEA, porque eu sei que pessoas têm o mesmo quadro e não precisaram de pôr isto. Mas tipo, esta parte subia, mas pronto, é fio. Esta zona agora está aqui sem nada. E é isto, manas. Agora o quadro está aqui, tipo, para até segunda-feira para eu tratar. E esta é a minha vida. Ficamos hoje então por aqui, amanhã é sábado. Eu hoje não lavei o cabelo, atenção. Eu sou tipo o shampoo, amanhã vou fazer uma máscara especial, que é de hidratação, que é exatamente o dia que eu tenho que fazer máscaras de hidratação. Vou fazer uma máscara de hidratação, acho que aquilo é tipo 2 ou 4 horas, portanto vou aproveitar que não vou fazer nada, sempre passar o cabelo e depois fazer, e depois não finalizo, ponho só o protetor e desembaraçante para secar tipo rapidamente o cabelo e depois faço essa minha tipo companhia, literalmente. Ficando então hoje por aqui, ok? Um beijinho e até amanhã. Beijos!